Peraí. Deixa comigo. Gravando. Olá, pessoal. Em nome da Confederação Brasileira de Esgrima, sejam bem-vindos ao curso online na modalidade Espada. Meu nome é Maurício Mucci, eu sou técnico de esgrima aqui no Rio de Janeiro. Esse curso é composto por 16 aulas práticas e esta é a oitava aula. Para quem está chegando agora ou perdeu a aula anterior, quiser revisar o conteúdo, todas as aulas elas são gravadas e ficam disponíveis no canal do YouTube da Confederação Brasileira de Esgrima. Então, acessa o canal, revisa a aula, ajuda a divulgar o nosso curso e vamos para mais uma aula. A gente vai começar com o aquecimento, tá? E antes até do aquecimento, queria falar uma coisinha bem rápida. Nas aulas anteriores, nós falamos sobre a importância de alongamento, importância de condicionamento físico, tudo. A rotina que nós precisamos ter para praticar a esgrima, além da disciplina, é aquecimento para preparar o nosso corpo a jogar, a praticar exercícios, fazer parte técnica, estudos, né, e aprimorar os conceitos de esgrima. Escola de passos, que a gente vai melhorar a nossa movimentação. E jogo. Acabou isso, condicionamento físico, para a gente ter a resistência durante o desenrolar, né, do esporte e alongar. Paralelo a isso, é importante que a gente tenha sempre os cuidados com a nossa saúde, tá? Visitar sempre médico e acompanhar como é que está, principalmente a parte nutricional, e ter uma alimentação e uma vida saudável, tá ok? Vamos preparar nosso corpo então com aquecimento. Iniciando com a nossa corrida. Vamos correndo um pouco no lugar. Isso, todo mundo correndo. Joia. Vamos lá, mantenha a corrida. Isso. Ó, subindo o calcanhar por bumbum. Correndo no lugar e subindo. Vamos lá, todo mundo. Isso. Perfeito. E correndo normal. Relaxou e soltou nossa perna. Maravilha. Afastou um pouquinho os pés, flexionou o joelho e a gente vai balançar de um lado para o outro. Começando bem devagar, sem passar a posição dos pés. Isso, mantendo os braços afastados. Joia, parou ainda com flexão das pernas. Isso. Esticou o braço. E a gente vai fazer um giro lateral para um lado e para o outro. Isso. Vamos lá, é por tempo. Vamos girando. Um braço para cima, outro para baixo, de lado. Isso, parou e relaxou braço e perna. Ok? Agora a gente vai. Lembra a posição do braço aqui em cima.
Tá na cotovelo na altura do ombro. Eu vou subir o meu joelho para frente e depois para o lado. Para frente e para o lado. Vamos lá? Tensão. Preparou? Frente, lado. Frente, lado. Frente, lado. Frente, lado. Frente, lado. Frente, lado. Mais uma. Frente, lado. Isso. E relaxou a perna e relaxou o braço. Tá ok? Vamos preparar para pular corda. No lugar. Tensão, valendo. Pulando corda. Vamos lá. Pulando corda no lugar. Isso. Tensão para abrir polichinelo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Pulou corda normal. Isso. E relaxou. Solta a perna. Solta o braço. Tá ok? Vamos fazer giro do braço. Começando aqui com o braço esquerdo. Girando. Isso. Braço esquerdo girando para frente. Joia. Trocou de braço. Girando para frente. Perfeito. Trocou de braço indo para trás. Isso, trocou de braço. Joia. Soltou o braço. Tá ok? Cotovelo alto. Tá? Nós vamos girar o braço para dentro. Mantenha o cotovelo na mesma posição. Isso. Atenção, trocou. Perfeito, parou. Para fora, o primeiro braço. Isso, parou. Para fora o segundo braço. Joia, parou. E relaxou o braço. Relaxou e soltou o braço. Tá ok? Isso. Lembra que a gente falou de pegar o toque na aula passada? Então, quando eu estou aqui, eu tenho que pegar o toque com vontade. Então, eu vou olhar para frente e vou alongar bem o meu braço, tá? Com vontade para buscar o toque. Como aqui, ó. Eu vou pegar vocês, ó. Peguei aqui assim com vontade. Tá ok? Vamos preparar? Preparou e buscou o toque. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Atenção, relaxou e trocou de braço. Vou pegar o toque agora com a outra mão. Prepara. Um, dois, três, quatro, cinco, seis,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso, relaxou, soltou o braço. Joia, perfeito. Fazer mais um exercício para fortalecer nosso equilíbrio. Afastou um pouco os pés, flexionou a perna, olha aqui de lado. E nós vamos deixar o braço esticado e vamos balançar para frente na ponta do pé, para trás no calcanhar. Para frente e para trás. Tá ok? Vamos lá? Vamos testar equilíbrio. Para frente, para trás. Para frente, para trás. Frente, trás. Frente, trás. Frente, trás. Mais um. Frente, trás. Isso. E relaxou. Afastou as pernas, solta bem o braço, deixa ele bem relaxado. Estica os braços. Vamos fazer aquele helicóptero. Eu vou flexionar minha perna e vou girar, ó. Girei. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e parou. Joia, e relaxou o braço, relaxou tudo que tem que relaxar, braço, perna. Ok? E vamos tomar aquela nossa aguinha esperta. E aí a gente já vai falar do tema da aula de hoje, tá bom? Tema da aula de hoje vai ser ataque simples ao ferro e ataque simples com pressão, tá? Então a gente vai usar as posições que a gente já viu de sexta e de quarta, tá? Então, depois da escola de passos, a gente vai trabalhar batida em quarta com ataque, pressão em quarta com ataque, batida em sexta com ataque e pressão em sexta com ataque. A gente vai detalhar isso depois da escola de passos, tá joia? A gente falou então, aqueceu e agora vamos para a nossa escola de passos, tá ok? Vamos preparar? Primeira coisa que a gente tem que fazer na escola de passos é sentar na guarda bem confortável, tá? Achar a posição de braço da frente e braço de trás, ficar bem reto, bem equilibrado, tá ok? E a gente vai bater pé, ó, como se estivesse marchando, mas num lugar, subindo perna da frente e perna de trás, vamos lá? Isso, subindo perna da frente e perna de trás. Joia, quando eu falar estátua, a gente para em guarda. Estátua. Isso. Parou na posição de guarda. Estou equilibrado na posição de guarda? Sim ou não? Joia. Então, se eu estou equilibrado, eu posso sair e relaxar. Posição de guarda, a gente tem que sempre estar equilibrado. Tá ok? Eu não posso estar balançando ou desequilibrado de alguma forma. Tá ok? Vamos voltar para a posição de guarda. A gente vai fazer agora o deslocamento. Marchando e rompendo para começar. Três marchas para frente e três marchas para trás. Observa aqui. Eu vou marchar, marchar, marchar. Depois eu vou romper, romper, romper. Um movimento por vez. Tá ok? Prepara. Posição de guarda. Vamos lá. Tensão. Marcha. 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 Rompe.
rompe, rompe. De novo, marcha, marcha, marcha. Rompe, rompe, rompe. Mais uma vez, marcha, marcha, marcha. Rompe, rompe, rompe. Isso. Relaxou. Quero que vocês observem o seguinte: vocês são o meu adversário. Eu estou aqui com a minha arma. Minha arma tem que estar apontada para vocês. Estou aqui na posição de guarda. Minha arma tem que estar apontada para vocês. Adianta eu apontar a arma lá para o teto? Não adianta. Então, a arma ela tem que estar apontada sempre para frente, para o adversário. Tá? Tem gente que está fazendo escola de passos, que eu estou vendo, está com o braço assim, ó. Isso daqui tem que estar alinhado para poder proteger quando a gente estiver jogando. Da mesma forma, a ponta tem que estar para o adversário. Eu não posso estar com a ponta lá para cima. Senão, quando o adversário vier, eu tenho que primeiro corrigir a ponta para depois pensar no que fazer. Tá ok? Então, vamos prestar atenção nisso. Posição de guarda. Eu quero que todo mundo de frente para mim com a posição de cesta bem fechada. Guarda. Isso. Olha aqui, posição de cesta bem fechada. Põe na posição de quarta. Volta para a posição de sexta. Isso. Joia. Atenção. Marcha, marcha, marcha. Rompe, rompe, rompe. Marcha, marcha, marcha. Vamos mudar para a posição de quarta. Rompe, rompe, rompe. Isso. Em posição de quarta. Marcha, marcha, marcha. Posição de sexta. Rompe, rompe, rompe. De novo, para frente. Marcha, marcha, marcha e para trás. Rompe, rompe, rompe. Isso. E relaxa braço e relaxa a perna. Tá ok? Posições sempre fechadas, seja em sexta, seja em quarta, oitava ou sétima que a gente já viu. Importante a gente prestar sempre atenção aonde que está indo o nosso braço, tá? Para a gente não ficar com o braço assim que o adversário pode me tocar em qualquer linha. Então eu tenho que estar sempre defendendo, tá ok? Vamos atacar o adversário? Eu vou marchar, fazer um afundo. Depois eu vou voltar para a guarda, romper e fazer mais um afundo. Vamos, observa aqui primeiro. Eu vou marchar, alongar o braço e fazer afundo. Eu vou romper e vou fazer mais um afundo. Voltei para a minha posição de guarda. Então, olha aqui de novo. Marcha, afundo. Guarda, rompe, afundo. Em guarda. Tá joia? Vamos lá? Posição de guarda. Posição de guarda. Marcha, afundo, em guarda, rompe, afundo, em guarda, marcha, afundo, em guarda, rompe, afundo, em guarda, marcha, afundo, em guarda, rompe, afundo, em guarda, mais uma vez, marcha, afundo, em guarda. Rompe, afundo. Isso. Posição de guarda. Joia. E relaxou. Ok? Vocês lembram ainda como é que se faz o salto à frente? Lembram? Então vamos fazer. Marcha. Sim. Joia. Então quero ver. Marcha, salto à frente, afundo. Volta, recua e aí a gente faz mais um afundo. Vamos lá. Marcha, salta à frente, afundo. Em guarda, recua, afundo. Em guarda e recua de novo.
Ok? Vamos lá comigo? Posição de guarda. Marcha. Salto à frente. Afundo. Em guarda. Recua. Afundo. Em guarda. Recua. Isso, mais uma vez. Marcha. Salto à frente. Afundo. Em guarda. Recua. Afundo. Em guarda. Recua. Joia. Legal. Você tá indo rápido demais. Então tá bom, eu vou fazer um pouquinho mais devagar, tá ok? Tá bom? Vamos repetir então essa série mais devagar? Tá ok? Joia. Então, ó, vou fazer aqui com vocês. Ó, vamos começar. Marcha. Salto, afundo, em guarda, recua, afundo, em guarda, recua. Isso. Vamos mais uma vez. Marcha, salto, afundo, em guarda, recua, afundo, em guarda. Recua. Isso, descansou nossa perna. Ok? Obrigado, Luca, por me avisar que a gente estava indo rápido. Tá? É que vocês já estão tão afiados, tão bons, que a gente vai acelerando já naturalmente. Então, mas obrigado pelo aviso. Isso daí é uma coisa que é muito importante que vocês façam. Se tiver alguma dúvida ou tiver alguma dificuldade, estiver indo muito rápido, é importante que vocês sempre falem o que está acontecendo. Tá? Porque aí a gente consegue corrigir e melhorar. Tá bom? Vocês lembram? Faltou um movimento aqui, que é o passo duplo atrás. Vocês lembram para que serve o passo duplo atrás? Para fugir rápido do adversário. Então, se eu estou na posição de guarda aqui, o adversário veio com um afundo muito rápido, eu dou um passo duplo atrás, que eu consigo sair numa distância maior mais rápido. Só que eu tenho que terminar sempre na posição de guarda bem equilibrado, tá? Então, nosso próximo exercício é esse. Eu vou fazer um passo duplo atrás. Um recuo, um afundo, volto para a guarda. E vou fazer três marchas. Uma, duas e três. Ok? Vamos lá comigo? Eu vou fazendo exercício aqui com vocês. Posição de guarda. Isso. Bem para frente, perto do computador. Esse exercício começa perto do computador. Joia. Tensão, duplo atrás. Recua, afundo, em guarda, marcha, marcha, marcha. De novo, duplo atrás, recua, afundo, em guarda, marcha, marcha, marcha. Mais uma vez, duplo atrás. Recua, afundo, em guarda, marcha, marcha, marcha. Isso, estou estável na guarda, posso sair da guarda. E a gente relaxa nossa perna, tá ok? Vamos fazer um joguinho? Vocês lembram como faz o ataque em quarta e sexta, certo? Então, quando eu colocar, mostrar a bola aqui, vocês vão fazer a posição de quarta de vocês e atacar aqui na bola. Quando eu colocar a bola aqui, vocês vão fazer
a posição de cesta e atacar. Combinado? Vamos lá? Então, primeiro, a pé firme, parado. Tá longe do computador, eu vou mostrar a bola. Em guarda. Preparou. Quarta. E alonga o braço. Isso. Ou pode fazer o fundo, não tem problema. Em guarda. Sexta. A fundo. Isso. Guarda. Quarta. E a fundo. Joia. Sexta. E a fundo. Isso. Guarda. Agora a gente vai deslocar. Quando eu falar romper, vocês vão para trás. Marchou para frente. Quando eu mostrar a bola, vocês que vão corrigir a linha, se vem em quarta ou em sexta, e vão fazer o afundo. Combinado? Posição de guarda. Todo mundo? Isso. Com o meu comando. Rompeu. Rompeu. Marchou. Afundo. Posição de quarta e afundo. Isso. Guarda. Marchou. Marchou. Rompeu. Isso. Olha aqui, afundo. Posição de sexta e afundo. Cadê o afundo aqui? Joia. Perfeito. Rompeu. Rompeu. E afundo. Posição de quarta e afundo. Isso. Perfeito. Fala, Luca. Não, não foi nada. É que a minha mãe veio aqui só pra. Deus. Então, tá joia. Tá bom? Vamos tomar aquela água pra gente ver o que a gente vai fazer agora? Então, toma aquela aguinha esperta. E vamos para o tema da aula de hoje. Primeiro a gente vai falar sobre ataque ao ferro. Tá? Ataque simples com batida ao ferro. Tá? Nós temos aqui. Eu estou numa posição que a gente chama de posição de cesta. Tá? A lâmina do adversário está aqui. O que que eu posso fazer se eu quiser atacar o adversário? Eu posso simplesmente esticar e tocar o adversário, mas eu corro o risco do adversário também me tocar. Então, o que que eu faço? Eu dou uma batida na lâmina do adversário para tirar ela da minha frente. Se eu estou em sexta e o adversário está nessa posição, eu faço uma batida em quarta. Bato, a lâmina do adversário sai e eu toco o adversário. Tá ok? Coisa que é importante a gente observar quando a gente vai fazer a batida. A minha ponta tem que ir em direção ao adversário. Então, se eu dou uma batida e a minha ponta vai lá longe, eu demoro muito tempo para minha ponta voltar para tocar o adversário. Então, essa batida a gente vai fazer aqui, olha. Bem curtinha, para tirar a ponta do adversário e poder tocar ele, seja no peito, seja no braço. Tá ok? Então, se eu estou aqui, posição de cesta, a gente vai fazer uma batida, ó. Bateu. E tocou. Tá joia? Quero que vocês executem isso daí virado para mim. Tá ok? Posição de guarda. Posição de guarda. Isso. Olha aqui, eu estou em sexta. Eu vou dar uma batida. E vou atacar
o adversário alongando o braço. Tá ok? Preparou? Posição de cesta. Batendo o ferro. Isso. E alongou o braço. Perfeito. Fez um afundo também. Também serve. Bateu. Fez um ataque. Então, eu bato no ferro, eu faço um ataque primeiro na arma do adversário. Ó, bateu no adversário para poder executar o meu toque. Então, vamos lá. Posição de guarda. Eu vou bater e fazer o toque. Isso. Guarda. Posição de guarda. Bateu. Tocou. Isso. Guarda. Eu posso fazer um recuo, bato e ataque. Tá joia? Vamos lá? Posição de guarda. Recuou. Vou preparar para ataque. Ataquei o ferro do adversário e fiz o meu afundo. Guarda. Marchou. Recuou. Ataquei o ferro do adversário. Afundo. Guarda. Marchou. Isso. Relaxou. Presta atenção aqui numa coisa. Minha ponta está aqui. Quando eu bato no adversário, tá, para tirar a lâmina do adversário da minha frente, eu não posso bater assim, ó. Eu tenho que bater com o lado da minha espada. Como é que eu faço para bater com o lado? Eu passo ela inteirinha aqui para o lado, ó, como se fosse uma quarta. Só que eu vou bater em quarta e esticar, tá? Então eu tenho que bater e esticar, fazendo afundo ou uma marcha, ou se o adversário estiver perto, eu faço o toque só com a mão. Fala, Luca. Aqui também você pode, quando você faz, você bate na lâmina, você pode já atacar em quarta, Também pode né? Do atacar que em quarta. voltar. A gente vai falar disso aí mais um pouquinho, tá? A Sim. gente vai ter, nessa aula, a gente vai falar de duas maneiras. Uma em que a gente bate na lâmina do adversário e ataca, e outra que a gente segura a lâmina do adversário, tá? E sem perder o contato com ela, a gente toca. Então, que aí é o ataque por pressão, que é o próximo tema. Ok? Então, primeiro, a gente está falando em ataque simples, precedido de ataque ao ferro, ou o que a gente chama de ataque ao ferro, tá? Eu bato no ferro do meu adversário e ataco. Ok? Então, esse ataque ao ferro eu posso fazer em quarta e atacar, ou se eu estou com o braço aqui. O adversário está com a ponta dele aqui, na direção da minha cesta. Eu vou bater aqui assim em cesta para poder fazer o ataque. Tá? Então a gente tem a batida no ferro para poder tirar a lâmina do adversário da nossa frente. Tá ok? Eu vou fazer aqui assim com o boneco, deixa eu ver se está boa a imagem. Olha. Aqui assim, eu vou bater na lâmina do meu adversário, tá? Bati e ataquei, tá? Então eu estou na minha cesta, eu bati e entrei. Posso fazer a batida ao contrário. Bati e entrei. Tá? Então eu posso tanto bater em quarta, quanto eu posso bater em cesta para poder entrar e fazer o toque no adversário. Tá bom? Então, se eu não fizer a batida, a gente chama de. Desculpa, quando eu faço a batida, a gente chama de ataque ao ferro para poder efetuar o toque. Tá bom?
Então vamos lá. Na posição de guarda, em cesta, nós vamos de novo. Bateu no ferro do adversário e tocou. Tá ok? Lembra que a ponta tem que estar sempre mirando a câmera. Eu sou o adversário de vocês. Bateu, tocou. Isso. Bateu, tocou. Vamos lá? Prepara. Bateu, tocou. Bateu, tocou. Bateu, tocou. Isso. E se eu estiver com o braço aqui mais em sexta, eu posso bater. Mais em quarta, eu posso bater e tocar na posição de sexta. Isso. Boa. Bateu, tocou. Bateu, tocou. Bateu, tocou. Tá joia? Isso relaxou o braço. Vocês lembram que há duas ou três aulas atrás a gente falou sobre a parada lateral? Então, quando o adversário está me atacando, eu faço uma parada e a resposta. Mas quando eu estou atacando, eu bato no ferro dele e entro atacando. Então, é o ataque ao ferro. Tá ok? Então, ataque ao ferro em quarta e ataque ao ferro em sexta. Eu bato com a lateral da minha lâmina. E para aquele caso que foi falado, que eu vou fazer o ataque em quarta. Então, meu adversário está aqui. Eu não quero bater no ferro dele para atacar. Eu vou engajar aqui e vou fazer o toque empurrando a lâmina dele para fora. Eu vou fazer uma pressão na lâmina dele. Eu não vou deixar a lâmina dele sair da minha arma. Então, aí é o ataque simples com pressão de lâmina. Então, eu estou, por exemplo, aqui em sexta, eu vou pôr em quarta e vou atacar com a lâmina dele encostada na minha. Então, eu tenho que estar bem fechado, porque o top dele não pode chegar. Tem que estar bem defendido aqui. Ok? Vamos lá? É o ataque que você tinha falado, Luca. De entrar em quarta e fazer o afundo aqui. E voltou para a guarda. Tá bom? Vamos lá? Fiz pressão em quarta. Ataquei. Voltei para a posição de guarda. Fiz pressão em quarta. Ataquei em quarta. Isso. Voltei para a minha posição de guarda. Empurrei, fiz pressão em quarta. Ataquei. Voltei para a minha posição de guarda. Tá? Relaxou. De novo, eu posso fazer isso aí com deslocamento. Então, vamos falar em romper, em marchar, fazer a pressão e atacar. Tá bom? Então, vamos lá. Na posição de guarda, a gente vai romper, marchar, fazer a pressão e atacar em quarta. Em guarda, rompeu, marchou, fez pressão. Atacou. Voltou para a posição de guarda. Rompeu, marchou, fez pressão, atacou na posição de guarda. Isso, e relaxou. Então, quando eu faço a pressão para o meu lado interno, eu estou usando a quarta. E eu posso também fazer a pressão para o lado externo. Que posição é essa? Sexta. Então, eu estou com a lâmina do meu adversário aqui, com a ponta do meu adversário aqui, eu seguro com a minha arma e faço o ataque. Voltei para a posição de guarda. Então, ó, pressionei, segurei a lâmina dele aqui pelo lado de fora
e fiz o meu ataque. Tá ok? Vamos lá? Posição de guarda. Joia, primeiro parado. Pressiona a posição de cesta e ataque. Volta para a posição de guarda. Joia. Pressionei para a cesta, ataque. Voltei para a minha posição de guarda. Pressionei em cesta, ataque. Voltei para a minha posição de guarda. Isso, e descansou o braço. Também podemos fazer isso marchando ou recuando da mesma forma que a gente fez em posição de quarta. Combinado? Estão com a almofada de vocês? Estão com a almofada e o banco de vocês? Isso. Então vamos fazer agora tocando a nossa almofada. Então, eu só vou tocar na parte de cima da almofada, tá? Se eu vou tocar em sexta, tá? Com a minha mão em sexta ou com a minha mão em quarta. Tá joia? Vamos lá. Posição de guarda. A gente vai fazer batida em quarta e toca. Isso na almofada. Batida em quarta e toca. Isso. Bateu em quarta e toca. Bateu em quarta e toca. Joia. Agora eu vou fazer batida em sexta. Ataque ao ferro em sexta. Bateu para o lado de fora e tocou. Voltou para a guarda. Bateu em sexta e tocou. Voltou para a guarda. A batida é para tirar a lâmina do adversário da nossa frente. Bateu, tocou. Voltou para a guarda. Tá joia? Posição de pressão. Ataque simples por pressão. Eu vou pôr a mão em quarta e alongar o braço e fazer o toque. E voltei para a guarda. Então, mão em quarta, tocou, voltou. Mão em quarta, tocou, voltou. Sexta, pressão em sexta, que é o lado externo, tocou, voltou. Mão em sexta, pressão em sexta, tocou. Voltou. Tá joia? E relaxa o braço. Tá ok? Então, esse daí é o nosso exercício de ataque simples ou ataque com batida. E agora eu vou fazer um último exercício, um jogo com vocês. Bola azul vai ser batida. Bola laranja é pressão. Tá ok? Então, se eu colocar a bola nessa posição, vocês vão bater em quarta e me tocar. Se eu colocar a bola azul nessa posição, vocês vão bater em sexta e me tocar. Bola laranja, pressão em quarta e me toca. Bola nessa posição, laranja, pressão em sexta e me toca. Combinado? Posição de guarda. Posição de guarda, todo mundo. Joia. Tensão. Bateu e tocou. Bateu em quarta e tocou. Isso. Voltou. Guarda. Pressão em quarta e tocou em quarta. Isso, aponta sempre apontando aqui para mim. Joia, em guarda. Bateu em sexta e tocou. Isso, em guarda.
Joia. Pressão em sexta. Pressão em sexta e tocou. Isso. Em guarda. Agora que eu quero ver vocês. Eu não vou falar nada. Joia. Joia. Guarda. E agora, o que que é? Isso. Perfeito. Joia. Batida e pressão. Tá todo mundo de parabéns, hein? Gostei de ver. Gostei de ver de verdade. Tá? Todo mundo de parabéns. Então, batida e pressão em quarta. Batida em sexta, pressão em sexta. Muito bem, gostei de ver vocês, tá? Vamos fazer uma revisão rápida do que a gente viu? Bem rapidinha. Nós temos aqui as nossas posições. Eu estou defendendo linha alta externa, posição de sexta. Linha alta interna, posição de quarta. Linha baixa externa, oitava. Linha baixa interna, de sétima. Tá ok? Voltei aqui para minha posição de sexta. Tá? A gente pode fazer um desengajamento quando a minha lâmina passa por baixo da lâmina do adversário. E um corte, chama de corte, quando a lâmina passa pela frente da lâmina do meu adversário. Tá ok? Então, posições e os movimentos que a gente pode fazer. Quando eu miro no alvo e faço o ataque, é um ataque simples, direto. Quando eu miro no alvo e faço o ataque em outra linha, é ataque simples, indireto, ou ataque por desengajamento. Então, eu estou aqui, mirei aqui nesse alvo, desengajei e ataquei numa outra linha. Tá? Quando eu vou me defender, eu estou aqui na minha posição de sexta. O adversário vem nessa minha direção. Eu faço uma parada lateral de sexta para quarta, tirando o adversário da posição de ataque dele. Ou se o adversário ataca aqui, eu faço uma parada lateral de quarta para sexta, para o adversário não me acertar. Se eu estou em posição de oitava, o adversário me ataca aqui, eu faço uma parada lateral de sétima. Ou, se eu estou em sétima, eu faço uma parada lateral de oitava. Tá? Se eu estou em sexta, o adversário me ataca embaixo, eu faço uma parada semicircular de sexta para oitava ou de oitava para sexta. Se é lado externo, eu tenho que deixar a lâmina do meu adversário para fora. Se eu estou em quarta, o adversário me ataca embaixo, eu faço uma parada semicircular de sétima. E se eu estou em sétima, o adversário me ataca em cima, eu faço uma parada semicircular para quarta. Tá ok? Se eu estou em sexta e o adversário me ataca, faço uma parada diagonal de sexta para sétima. Se eu estou em sétima e o adversário me ataca na minha linha de sexta, eu faço uma parada diagonal para sexta. Se eu estou em oitava, o adversário me ataca aqui em cima, diagonal para quarta. Se eu estou em quarta, eu faço uma diagonal para oitava, se ele me ataca aqui embaixo. Tá? E nós vimos também as paradas circulares, em que eu estou na mesma linha,
Eu passo a lâmina por baixo do adversário e circulo, fazendo um círculo com a minha ponta, eu jogo a ponta do adversário para fora. Então, parada circular de sexta, em quarta, parada circular de quarta, em sétima, parada circular de sétima, em oitava, parada circular de oitava. Tá? E a aula de hoje, eu vou atacar o meu adversário. Então não é mais defesa, agora é ataque. Eu ataco a lâmina do meu adversário e faço o toque. Então, quando eu estou em sexta, eu faço uma batida em quarta, ataque ao ferro em quarta e faço o toque. Ou então, se eu vou bater em sexta, eu faço ataque ao ferro em sexta e faço o toque. Tá bom? E quando eu faço compressão sem bater, eu vim para o lado, segurei a lâmina do adversário e fiz o toque. É o ataque com pressão em quarta. E eu posso fazer em sexta sem bater. Eu estou segurando, estou prendendo a lâmina do adversário e faço o toque. Tá ok? Esses foram os conteúdos e os conceitos das aulas que nós tivemos juntos. Alguma dúvida nisso? Alguém quer perguntar alguma coisa? Tudo joinha? Então, perfeito. Vamos fazer um alongamento? Joia. Vamos lá. Pés juntos. Sola de pé com sola do pé. Isso. Abrindo borboleta. Perfeito. Estiquei uma perna segurando a ponta do pé. Voltou. A outra ponta do pé. Lembra que isso aqui faz parte da nossa rotina de treino. Aqueci, fiz exercício escola de passos, exercícios técnicos, depois jogo e alonga. Isso, voltou. Dobrou a perna aqui para trás. Isso, e apoiou com a mão aqui atrás. Joia, trocou de perna. Perfeito. Esticou as duas pernas aqui na frente. Segurou o pé e contou até quatro. Um, dois, três. Quatro. Isso. E relaxou as pernas. Vamos fazer agora uma por o braço. Alongamento de braço. Pus o braço aqui na frente e puxei. Isso. Pus o outro braço aqui para frente. Puxei. Perfeito. Braço aqui atrás. Atrás da cabeça. Isso. E o outro braço. Joia. E relaxou, soltou o braço. Tá ok? Pessoal, nós fizemos quatro aulas juntos.
Tá? Gostei muito da evolução, da participação de vocês todos nessas 4 aulas. Tá? E a próxima aula vai ser com o professor Francisco, tá ok? Então ele que vai assumir a turma da próxima aula. Muito Então, obrigada, Francisco, professor. eu que te agradeço a tua participação. Obrigada. Francisco já está aparecendo aí também, já já ele pode falar. Boa tarde, pessoal, tudo bom? Eu sou o professor Francisco. Então, a próxima aula, eu vou já estar junto de vocês, tá certo? Eu só queria me apresentar para que vocês me conhecessem e não sentissem a falta aí do nosso professor Muti, tá bom? As próximas 4 aulas são comigo. Vou deixar agora o professor Muti terminar, encerrar a aula dele. Até terça-feira que vem. Aguardo vocês, tá bom? Abraço. Bem-vindo. Obrigado, Maurício. Perfeito. E olha só, para a próxima aula. Obrigado. Obrigado. Tchau, Maurício. Perfeito. Tem mais um recadinho ainda, tá? Para a próxima aula, para o professor Francisco, eu vou pedir para vocês providenciarem uma espada, que pode ser de papel também, ou com cabo de vassoura, tudo, mas mais curtinha, tá? Mais ou menos metade da espada de vocês. Olha o tamanho daqui da minha espada. Ela vem daqui até aqui. Então, a espada que vocês vão, na segunda espada que vocês vão fazer, ela é mais curtinha, tá? E vocês vão prender junto da cadeira. Lembra a cadeira que a gente usou? E o alvo que a gente usou? Olha aqui. A partir de agora, a gente vai prender dentro, junto do plastron, tá ok? Junto da almofada que tem a marcação, tá? Então, por favor, providenciem isso para o professor Francisco poder fazer a aula e dar a sequência da aula dele. Tá joia? Maravilha. Muito obrigado pela participação de vocês. E eu quero ver depois vocês treinando numa academia, tá? Evoluindo e eu quero conhecê-los pessoalmente. Bom? Combinado? Então, Sim. espero que vocês tenham gostado. Essa foi a 8ª aula do curso prático de esgrima online na modalidade de espada. Em nome da Confederação Brasileira de Esgrima, agradeço a participação de todos e espero nesse mesmo horário para aula com o professor Francisco na terça-feira. Muito obrigado pela participação de todos. Tchau. Tchau, Maurício.